fazer esse vídeo aqui só para fazer um teste aqui. Essa bateria, esse inversor de 2.500 watts, vou estar ligando uma geladeira aqui, uma geladeira antiga de 260 litros, né? Mas vocês sabem, a geladeira antiga, o pico dela é muito alto, né? Se for 100 watts, ela vai para 1000, né? Então é um pico de partida muito alto. Toda geladeira antiga é assim, conforme se for 80 watts, o consumo dela vai para 800, né? Então é muito alto. E essa bateria aqui, ó, o pico de partida dela, ó, 1100, tá vendo? Uma bateria de 125 amperes, 125 amperes, com capacidade de pico de 1100. 1100, não dá para ver aqui, mas é 1100, né? Aqui, ó, 1100, 12 volts, bateria uso estacionário. Então eu adquiri essa bateria mais por causa disso mesmo, aí para ligar geladeira, tanquinho, máquina de lavar, ó, um pico de partida desse aqui é excelente. Duas dessa aqui e um mega capacitor, pronto, não vai forçar tanto ela, por causa dos picos de partida do motor da geladeira, que é muito alto, né? Aí é suficiente mesmo para deixar ligado geladeira, outros equipamentos, né? Duas dessas e um mega capacitor para tirar o pico de partida do motor de geladeira, que é muito alto. Tá aqui carregando 3,9, né? Tá ligado aqui, uma placa de 150 watts e um controladorzinho aqui de 30 amperes. Aí tá carregada. Aí vou ligar nesse inversor aqui. A única dúvida aqui que eu tenho é só esses cabos. Cabo de 20 milímetros, tem que ser acima de 25, mas como esse é um teste que eu vou fazer, então vamos ver se vai dar partida. Só um teste mesmo. Pode ligar aí a geladeira. Eu vou ver a voltagem dela se vai baixar aqui. Vou ver se vai baixar a voltagem dela. Aí ó, deu partida aí, ó, tá vendo? Sossegado. Agora para mim deixar ela ligada direto e TV, computador, iluminação, eu tenho que colocar aqui pelo menos 25 milímetros, esses cabos aqui. 25 milímetros. Inversor aí, 2.500 watts, sossegado para ligar. Deu partida aí, ó. Aí, ó. Geladeira ligada. Geladeira antiga, né? Eu já falei. Eu não sei direito mesmo, eu não tenho como medir o pico de partida dela, né? Não tem um aparelho aqui para medir. A bateria tá aí, ó, 12,2 aí, 12,19, ó. Tá? Trabalho sossegado. Só tem agora mais umas duas placas também, mais outra bateria. Pode deixar aí computador, TV, geladeira, tanquinho lavar roupa. E aí vai, é isso aí, era só para mostrar mesmo. Então é uma bateria que promete muito, né, para o sistema de energia solar. Com esse CCA dela de 1100, né? É isso aí, beleza.